Hoje é Dia dos Namorados. Saudações aeronáuticas! Tudo bom com vocês? Tudo bem. E aí, olha, vídeo diferente, um videozinho extra, né? Tô com vergonha. As pessoas vivem pedindo aí, fazendo um monte de comentário. Conta como é que vocês se conheceram, conta. E depois que você fez uma live com Pamplona, aí aumentou, assim, o pessoal, conta. Aí a gente resolveu fazer esse videozinho extra, porque hoje é Dia dos Namorados. E a Milinha é minha eterna namorada. E porque a nossa história tem um pano de fundo, né, como aviação. Sempre tem que ter aviação, senão não rolava, né? E aí a gente vai contar como é que a gente se conheceu neste vídeo especial de Dia dos Namorados. Sim, e também eu acho que é uma deixa boa pro pessoal saber que disso tudo que a gente vai explicar, que em agosto a gente vai lançar o nosso livro. O segundo livro seu, e que vai ser o meu primeiro livro. Livro escrito a 4 mãos. Pois é, a gente vai ter um livro, porque a nossa história, na verdade, envolve avião, envolve medo de voar. Sim. E por causa do medo de voar, o canal cresceu, tem muita gente que assiste o canal porque tem medo de voar. Então a gente vai lançar um livro, meu segundo livro, e esse é escrito a 4 mãos. Eu e a Mila escrevemos porque ela tem todas as lembranças da época que ela tinha medo de voar, isso fica visível no livro, e eu entro com as respostas, e ó, tá bem legal, viu? Sim, com certeza. E eu acho também que muita gente procura, até hoje em dia, perguntando, e o coaching? E a gente não tem, né? Principalmente você, mais tempo para dar o coaching. Mas eu acho que o livro vai vir assim para dar um checkmate de vez em quem tinha medo de voar e vai acabar com isso, certamente. E o coaching virou também uma palavrinha meio, né? Coach. Mas não é nada, eu não sou coach, assim, de vai dar tudo certo. Não é isso, tá? Eu explicava sobre aviação como eu falava nos meus vídeos. Tinha que mudar o nome para alguma coisa, né? Para coach ficou meio queimado essa palavra. Mas como é que a gente se conheceu mesmo, hein? É pra eu contar a minha versão? As versões se batem em várias coisas, né? Sim. Bem, na verdade, eu trabalhei durante muito tempo, né, com coisas que não tem nada a ver com aviação ou com estratégia de conteúdo, mídia digital. Eu acabei caindo de paraquedas nisso depois. E desde muito nova, né, eu fazia muita viagem, principalmente muita viagem a trabalho. E em dado momento da minha vida, eu comecei a viajar muito para Brasília. Eu não sei, Lito, mas Brasília sacode um pouquinho mais, né? Sacode bastante quem viaja para Brasília. Só do Cerrado e outras coisinhas. E um dia eu peguei uma turbulência muito forte, né? Na minha percepção como passageira, foi muito forte. E eu fiquei realmente, aquilo mexeu muito comigo. Era um dia que estava com uma tempestade muito grande, estava chovendo muito do lado de fora. E se você tem medo de chuva por causa do avião, se o seu avião não for de papel, não tem problema nenhum voar na chuva, tá? Mas nessa época eu não conhecia você, né? Então, tudo foi muito diferente. E eu fiquei muito abalada com aquela situação. E toda vez que eu tinha que voar, né? Eu passava a semana inteira em Brasília, voltava no final de semana. Era um grande problema. Eu tô fazendo, assim, um grande resumo do que minha vida passou a ser uma fobia em relação aos aviões. E aí eu fiquei tão mal, que eu realmente saí. Eu procurei um outro emprego porque eu não conseguia mais lidar com os aviões. Ter que ficar entrando ali na ponte aérea toda hora, aquilo pra mim virou uma decisão crucial. E aí eu mudei de trabalho achando que eu ia resolver esse problema, mas logo eu precisei voar de novo. E continuei voando, e eu era conhecida como a menina que morria de medo de voar no trabalho, que sempre tinha que voar com alguém. Eu era chacota, e eu até para fazer da minha tristeza, né, dessa fobia que eu tinha, assim, um pouco mais leve, eu mesmo me caçoava e tudo mais. Mas era realmente complicado. Pra você ter ideia, Lito, eu até vou contar isso para as pessoas que têm medo de voar. Certa vez eu fui para Buenos Aires num treinamento, e aí eu olhei, até o vídeo do speed tape é um pouco por conta disso, né? Eu olhei assim pra asa e tinha um mecânico colocando o speed tape, e eu comecei a gritar: gente, pelo amor de Deus, esse avião tá remendado, a gente não pode sair.
foi assim, dali eu comecei a pegar muita insegurança realmente com o avião. Eu achava que eu estava em perigo, que eu não podia voar. E as coisas foram piorando. E quando teve uma época que eu estava muito triste com coisas que estavam acontecendo na minha vida, eu estava numa separação. E a minha irmã, que estava morando em Lyon, na França, muito próximo ao meu aniversário, comprou uma passagem de avião, mandou para mim e falou: vem passar o seu aniversário comigo, vem passar uns dias comigo. Só que aquilo foi um presente de grego, né? Porque eu falei, como que eu vou atravessar o Oceano Atlântico em direção à França, o Airbus que caiu no meio do oceano? Então aquilo que era para ser um presente virou uma tortura. Eu naquela semana fui parar 3 vezes no pronto-socorro com pico de pressão alta, passando mal, tive crise de pânico. Tá se identificando aí? Foi bem tenso. E aí eu falei, eu não vou conseguir entrar nesse avião. E eu tinha muito medo de buscar informação na internet, porque a gente sabe que a internet ela pode ser muito boa para algumas coisas, mas também ali tem muita informação lixo, né, Lito? Muita informação lixo. E eu não realmente... Principalmente de portal de notícia no passado. Tá começando a melhorar um pouquinho agora. Sim, mas a gente tá falando de muitos anos atrás. E aí eu falei, nossa, eu não tenho o que fazer, ou eu dou um jeito nisso. Só pra esclarecer, eu já tinha ido no psicólogo, já tinha feito terapia, tomado remédio. Pra você ter ideia, minha mãe até me levou na época pra fazer uma cirurgia espiritual pra perder meu medo de voar. Nada funcionou. Fora um monte de livro, né, que você comprou. Sim, vários livros, mas isso vai chegar aqui na nossa história rapidinho, segura aí. E aí eu falei, ou eu dou um jeito nisso, ou então minha irmã vai perder essa grana, eu não vou viajar e eu vou ser uma fracassada, porque era assim que eu me sentia, uma fracassada. Eu tinha muito medo, mas eu sempre voava, mas dessa vez eu achei que eu não ia dar conta. E aí eu falei, putz, qual que é meu maior medo, né? Eu acho que o meu maior medo que eu consegui identificar ali era da turbulência, de ter uma turbulência muito grande no meio do oceano e caiu o avião. Então eu fui lá, abri o Google e digitei: turbulência derruba o avião? Na época, assim, a primeira resposta que tinha era de um blog chamado Aviões e Músicas. E eu cliquei e era um post não muito grande, era um post médio, assim. Aí eu comecei a ler aquelas linhas e era muito diferente do que eu já tinha lido até então sobre aviação. Naquela época não tinha muito YouTube, não tinha muita gente que falava, a gente lia muitas coisas, então a gente dá o tom que a gente quer. Mas naquele momento, o cara que tinha escrito aquele post, ele estava falando de uma forma muito tranquila, de uma forma muito científica, não tinha imagens assim de trovões e nada que remetesse muito a coisas de desespero relacionado à aviação. E à medida que eu fui lendo aquele post, aquilo foi me tranquilizando. Foi me dando calma. E no dia seguinte eu tinha um voo. O que eu fiz? Eu imprimi aquele post. Eu levei comigo no dia seguinte pro voo, eu abri na hora e comecei a ler aquilo como se fosse um mantra, e aquilo me deixou muito mais calma. E foi a primeira vez que eu fiz um voo bem mais tranquila, só com a leitura de um único post. O que eu pensei? Eu falei, esse cara é sensacional, eu preciso entrar em contato com ele, fazer um curso, fazer alguma coisa, porque ele vai resolver meu medo. E eu comentei até na época com a minha chefe. Falei, nossa, eu acho que eu achei um rapaz que ele escreve na internet. Ela falou assim, pode contratar ele que a empresa vai pagar. Você faz o seu curso e a gente paga, porque realmente você está com esse problema de voar e a gente precisa que você continue a voar. Então eu fiquei caçando no site, não era muito fácil, assim, não lembro como que eu achei o seu e-mail, mas... Não, na verdade eu lembro, assim, acho que eu voltei um post de 6 anos atrás, eu fui voltando, caçando, isso em uma noite. Então eu li tanta coisa, e aí eu ia procurando, assim, nos comentários, até que eu achei lá o seu e-mail. Alguém tinha falado, porque o canal era muito menor e tal. E aí eu falei, eu vou mandar uma mensagem pra ele.
E aí eu mandei uma mensagem contando minha história, falando que eu estava muito desesperada, que eu ia viajar para a França, que eu precisava de uma ajuda, se ele podia me dar um curso que eu pagava. E eu mandei, bem, eu sou canceriana, advogada, enfim, mandei aqueles textos imensos e com foto de vários livros que eu já tinha lido, que nada dava certo, e que o texto dele tinha me ajudado. E aí que o Lito me respondeu várias horas depois, bem seco, bem Lito, né? Falando assim, ok, posso falar com você 5 minutinhos, alguma coisa assim, mas foi bem... Eu super empolgada e ele me deu uma corte, assim, falou assim, posso falar com você 5 minutinhos, hoje à noite, 11 da noite, pode ser? Eu, claro, pode ser e tudo mais. Na minha cabeça, eu falei, nossa, que cara, né? Poxa, eu toda empolgada aqui, mando mensagem, mando e-mail, ele me responde assim, todo seco. E eu fiquei com uma super má impressão dele, achando que ele devia ser meio metido, snob. Falei, nossa, né, tá vendo? Já enchi a bola dele de cara. E aí a gente tinha combinado de se falar por Skype, né? Naquela época... Eu acho que não tinha WhatsApp, eu não tinha vídeo de WhatsApp. Mas a gente combinou de se falar por tinha Skype. WhatsApp já, mas não tinha vídeo. É antigo. Não, vídeo não tinha. E aí eu lembro que era 11 e pouco e eu, né, eu tinha voltado do trabalho, tava trabalhando, tava maquiada, com gel no cabelo, com a beca. E na hora que abriu, assim, o vídeo, apareceu o Lito todo largado numa cadeira, assim, daquele jeito que ele senta, largado, com uma blusa toda largada aqui, assim, em cima, tomando uma latinha de cerveja. E aí, já de cara, tava tomando uma latinha de cerveja. Não. Tava. Não, era refrigerante. Lito, é a minha versão, depois você conta a sua. Era refrigerante, moçada. E aí eu falei, e ali naquele momento já quebrou muito aquela imagem que eu tinha pré-construído dele, porque ele se mostrou completamente diferente. Ele já falou, oi, tudo bem? Então quer dizer que você tem medo de voar, não sei o quê. Nossa, eu até vi que no seu telefone tem um número de avião. Aí já começou, né, os chavecos. Aí eu, é mesmo, tem um número de avião. Ele, tem um número de avião, não. Aí eu sei que assim, ele tinha falado que ia conversar comigo 5 minutinhos. A gente conversou umas 5 horas. E ele foi muito solícito, ele foi super jeito Lito de ser, né? Assim, ele parou ali o tempo dele que ele tinha disponível para me ajudar, que era uma desconhecida, completa desconhecida, e me muniu, assim, de muita informação. Então, ele explicou muito como é que era, eu tirei minhas dúvidas sobre medo, sobre os acidentes, contei tudo pra ele que eu já tinha passado, na minha visão que era tudo muito grande, e ele mostrando que as coisas eram bem mais simples. E aquilo foi muito decisivo, assim, pra mim, né? E aí eu lembro que nesse momento, assim, foi assim, coisa de filme, né? Veio assim um cupido de pá, lançou assim no meu coração na mesma hora. Eu fiquei apaixonada por ele, porque eu falei, nossa, eu que era tão forte, né? Uma mulher tão assim do meio corporativo e nunca tive assim de fato um problema, né? E aquilo era um grande problema. E vem uma pessoa completamente fora do meu mundo e em 5 minutos, sabe, desvenda todos os problemas que eu tinha ali com a aviação e me deixou muito mais tranquila. Eu realmente fiquei muito encantada com ele. E aí eu lembro que eu ia viajar, e aí ele foi super fofinho e me mandou assim uma mensagem falando assim, olha, eu pesquisei aqui e o tempo em rota tá assim, assim, assado. Quando der 30 minutos que o voo decolar, vai ter uma turbulênciazinha. Ele até me explicou, assim, me preparou. Aí falou assim, eu vou ligar pra você quando você estiver no portão. Aí me ligou, não. E ele foi um fofo, eu fiquei, assim, mais apaixonada ainda. Eu fui pra Lyon, fiz uma viagem ótima, teve a sacudidinha. E aí, nesse tempo todo que eu fiquei em Lyon, eu não curti nada da Europa, eu só fiquei falando com o Lito, praticamente, né? A gente trocando mensagem, conversando. Com muitos meses só conversando, só sem nada demais. E eu era do Rio de Janeiro, ele era de São Paulo. E quando eu ia para São Paulo a trabalho, ele ia para Chicago. Rio. Ou ia para não sei onde, ele ia para os Estados Unidos. E a gente nunca conseguia se conhecer e se encontrar. E até que muitos meses depois, finalmente, num dia que é mágico pra mim, que é o dia 29 de setembro, eu falei, eu vou pra São Paulo hoje, você vai, tá? Ele falou, eu vou.
E aí a gente se conheceu e aí foi assim, eu acho que de cara, né? E eu lembro que ele me levou no final de semana lá no Mauro, da Delta 5, para eu fazer Simulador de voo. o simulador de voo. Para ver como que funcionam as coisas na cabine, que é uma outra visão, né? Foi muito bom também, foi muito legal. E eu nunca paguei a sessão, né? Eu acabei... Até hoje. Nunca paguei. Ela ganhou o marido, eu não ganhei o dinheiro da sessão, que ela perdeu o medo de voar. Foi. E aí foi isso. Depois, mas eu ganhei um filho. E aí depois a gente foi logo... Eu consegui transferência para São Paulo, a gente ficou junto... E aí foi que aconteceu o canal, e o canal também acho que veio muito por conta disso, né, esse direcionamento, porque quando eu vi que ele tinha essa capacidade, quantas pessoas tinham medo de voar, e como ele é incrível, assim, um comunicador, e ele tá muito calmo, ele consegue passar essa mensagem, assim, de forma muito, muito tranquila, uma paz, eu leio isso nas mensagens, todo mundo que tem medo de voar fala, nossa, Lito, como que você me deixou tranquilo, como que você me incentivou, agora finalmente consigo viajar em paz. E da mesma forma que ele ajudou muita gente. E hoje eu viajo muito tranquila, a gente acabou já atendendo milhares de pessoas ao longo desses anos, né? Então a gente já sabe qual é a fórmula, que não é uma fórmula mágica, né? É simples, é informação correta, sem sensacionalismo. Eu não preciso inventar as coisas. É o que eu só passo o fato do que é. É porque, infelizmente, né, eu acho que as pessoas ganham muito dinheiro em cima do sofrimento dos outros, porque você consegue prender muito mais tempo as pessoas pelo sofrimento do que você dá para elas asas que elas precisam para seguir a vida. E a gente quer isso, a gente quer dar asa para todo mundo poder voar que nem eu, ser feliz, porque realmente tem jeito, gente. Pelo menos medo de voar tem solução, não é verdade? E por isso que está saindo o livro aí com todas as suas dúvidas, os seus medos, as perguntas mais estapafúrdias possíveis. Que é estapafúrdia para quem sabe de aviação, mas para quem tem medo é a coisa mais natural do mundo achar que uma asa vai se arrancar da fuselagem de um avião. Então o livro, a gente já sabe quando vai lançar o livro? Não, só que vai ser em agosto. Agosto já está rodando, né, toda a parte gráfica. Tá fazendo diagramação agora, né? Então aí. Sim. Não vai dar tempo de você dar presente no Dia dos Namorados, porque é hoje. Mas Dia dos Pais. De repente, se seu pai tem agosto. medo. Ou então, eu não sei quando é o Dia dos Pais. É segunda semana de agosto. Mas assim, não necessariamente se o pai tem medo. Às vezes a mulher dele tem medo e ele deixa de viajar porque a mulher tem medo. Ou o filho tem medo, ele também deixa de fazer. Então qualquer pessoa que tiver vai ser realmente ali um manual na mão para poder resolver. É assim que a gente se conheceu e na verdade foi isso mesmo. Eu recebi o e-mail, respondi profissionalmente. Aí teve a nossa conversa por Skype, profissionalmente. Eu gostei só do sotaque dela, né? Do carioca. E aí depois do dia seguinte eu liguei, e aí a gente conversou mais. Ela falou do que sonhou, desse negócio do voo e tudo mais. Não, é porque assim, só para fazer um adendo. Eu sonhei porque você tinha dito para mim, o Lito também ele é bem galanteador, né? Eu não. Sim, ele tinha me falado que ele contou pra mim a história da África, que foi incrível, né, naquelas horas. E ele falou assim, um dia eu vou levar você pra Ilha do Sal, que é um lugar lindo. E não sei o quê, e aí eu vou estar a bordo, se der qualquer problema no seu avião, eu já conserto o seu avião. Vê se isso não é galanteador. Eu não lembro dessa parte, não. Isso foi no dia seguinte, não? Não, acho que foi no dia. É assim, aí teve bastante desencontro mesmo. Provavelmente a gente se apaixonou bastante, mas isso não ficava, né, não, aberto nas conversas. E teve uma viagem que eu tive que fazer para o Rio, eu falei, vou conhecer. Aí no dia que eu cheguei no Rio, ela estava vindo para São Paulo, porque tinha trabalho aqui em São Paulo. Aí eu fiquei uma semana no Rio, quando eu voltei para São Paulo, ela voltou para o Rio. Aí depois eu fui para os Estados Unidos, aí dessa vez foi para Houston. Aí foi só conversar por telefone. Eu acho que nunca vou conhecer a Mila, porque... virou uma amizade, um amor meio platônico, né? Até o dia que a gente se viu, e aí não teve jeito, né? É isso.
Gostaram de saber a história? É o que a gente É fala, o medo e o amor andam lado a lado, né? Medo e amor andam lado a lado. Acho que tem isso no nosso livro, não tem? Tem um trecho que eu falo que o medo e o amor andam lado a lado. Gostaram? Já conhece um pouquinho mais da gente? Então, deixa o like se curtiu. Feliz Dia dos Namorados. Curta bastante o seu Dia dos Namorados. E a gente também recebe muita mensagem, principalmente dos homens falando... que minha mulher reclama, que eu fico só vendo os vídeos. Gente, deixa pra assistir o vídeo amanhã, né? Hoje você pode ficar só com os namorados. Os vídeos não vão sair do canal. Então, feliz Dia dos Namorados. Ou faz melhor ainda, pega a sua namorada e assiste esse vídeo junto. E aí vocês contam a história um pro outro como é que vocês se conheceram. Aí vai ser uma lembrança também, né? Conta aqui embaixo pra gente, se você tem uma história bem legal. Deixa aí nos comentários como é que vocês se conheceram, namorados. Tá bom? Um grande abraço e... até o próximo voo.